Existem alguns projetos que não ocorrem do jeito que a gente planeja, não ocorrem do jeito que a gente quer. E nem por isso é algo que dê certo, é algo que... Não que não vai dar certo, é algo que né, inflige algumas coisas, tem coisas que fogem da nossa jurisdição. E é o que está acontecendo agora. Estamos deixando essa casa. É triste, né, pai? Mas vai vir coisa pior. Pior. Opa! Pior não. não? Não, pelo amor de Deus. Melhor. Vai ficar, pior, vai ficar melhor. Então, como vocês viram, nós tinha essa casa juntamente com a Yarla. Né? A gente ajudou ela. Opa, tudo Oi, bom? Tudo bom. A gente ajudou ela na. Ela queria ter um conteúdo, queria fazer os projetos dela, né? E nessa casa a gente teve problema com vizinhos. Não teve problema com o condomínio em si. Peço até desculpas aí pro condomínio que a gente. Tá? Mas a gente não teve problema com o condomínio, teve problema com vizinhos, onde fizeram um grupo. E começaram a não cogitar, mas preconceituar não, não existe esse verbo. Começaram a indagar algumas coisas, né? do tipo: o cara é tatuado, a menina usa é, roupas curtas. E na onde teve um final, na onde uma vizinha veio aqui na nossa porta, eu tava presente no dia, e a vizinha agrediu a Yarla. Eu tava presente, eu não fiz nada porque eu tentei entender com a moradora, moradora, me explica para mim o que, o que você precisa, e a gente se adequa, eu não quero confusão, eu só quero morar e... De boa, tá ligado? Mas ela não conseguiu me explicar. Ela alterou a voz. A partir do momento que ela alterou a voz, eu falei: Me desculpa, acho que eu tenho até vídeo gravado sobre isso aí. Me desculpa, mas eu não consigo falar com a senhora porque a minha tonalidade de voz é essa. Dificilmente você vai ver alterando minha tonalidade de voz. E a pessoa não sabia discutiu com ela. Teve agressão, teve briga, teve treta. Só que nesse grupo começaram a, a falar muitas coisas. Muitas. Né? A gente tem tudo salvo poderá ser usado contra alguém em algum determinado momento se precisar né então a gente teve que voltar de ré teve não eu falei mano vamos voltar de ré nesse projeto tô aqui para notificar que eu vou devolver a casa não quero mais essa casa tivemos vários problemas várias situações é uma, uma casa muito legal Muito grande, muito top E a gente não vai poder morar nela Não vai poder usufruir né? Não, não podemos usufruir dela Por N motivos, mano Sabe? Falar que teve barulho Não teve muitas pessoas aqui fala, Sabe? Aqui a gente tem um controle Não marcar o condomínio Não sair na rua gravando Teve uma gravação quando a gente tomou Não pode gravar, a gente não gravou mais Então gente, essa casa roxinha a gente está devolvendo o ala. Infringe muitas coisas, mano. Desde da corretora, que está extremamente chateada. proprietária da casa está extremamente chateada, porque ela precisa desse valor. Eu nem sei como é que a gente vai fazer para negociar a, a saída daqui. Mas não terá mais ninguém morando aqui nessa casa. Então, para todas as pessoas que estavam... É, querendo que a casa Fosse abandonada, né Fosse retirada, tá aí Não vou mais Morar aqui, não vamos mais fazer parte Dessa casa, estamos devolvendo a casa Por ele motivos, mano Não tô com medo Não tô querendo enfrentar Não tô com medo de nada, só quero evitar Mais problemas Mais B.O.s E a Yarla também está com medo Inclusive ela vai seguir os projetos Dela eu vou seguir os meus, a gente tinha uma parceria de empresário, né? resolvemos não fazer mais, eu também percebi que os meus projetos eu tenho que fazer sozinho, né? eu não consigo dividir ideias, dividir opiniões, então se for projeto é meu, e abaixo de mim está comigo, está trabalhando e não é, não consigo dividir ideias, esse é um BO meu, né? então foi muito aprendizado, então, todos os projetos que eu fizer daqui pra frente será eu e eu por cento, né? Eu 100%, aqui a gente tinha a Wesley, né? Que é uma pessoa que estava com a Yarla Yarla, né? Então, teoricamente, eles estavam morando aqui resolvendo e eu só vinha com a divulgação e alguns outros pro, pro processos aí eu estava junto, né? Então, eu percebi também que tem que ser meu, 100% meu, as ordens vêm de mim, pronto, a ideia é minha e acabou até por isso que será que foi por causa que teve mais pessoas que o projeto foi para trás? Não sei. Só quero pedir desculpa para vocês por essa situação. Estamos passando por uma situação difícil aonde temos que provar que somos gente boa, sabe? Que a gente tem uma condição de estar junto, né, de pessoas teoricamente com alto escalão. Quero redizer também que isso aqui é um problema entre moradores, alguns, né, não vou justificar todos, mas realmente fizeram um grupo Falando coisas, tatuagens, música, estilo musical. E esse é o barulho, teoricamente, que uma casa normal tá ficando, é esse barulho tá em, tá em silêncio. Obviamente que às vezes tem a gente. Pra você ter ideia, o maior som que a gente tem aqui é uma é uma JBL pequena, que eu posso até mostrar. Então o maior barulho que teve é uma JBL. E não é justificativa, às vezes você faz um churrasco e convida muitas pessoas e um dia aleatório faz barulho, óbvio que vai fazer. Como alguns vizinhos moradores nossos, ou que nem o vizinho que está ali na frente, é parceiro, o vizinho do lado aqui é parceiro, né? E a gente teve problemas com alguns vizinhos aí. Mas essa casa está sendo devolvida, não terá mais problemas em relação a essa casa. Estamos devolvendo. E é triste, né? É um projeto bonito, um projeto legal, um projeto envolvendo pessoas, um projeto envolvendo N coisas. A gente vai ter que voltar de ré, mas. Às vezes há três passos. Pra Olha o trás. sorrisinho, pai. Manja a Anitta. Sim. Como que ela fala? Você acha que não ia rebolar hoje? Vocês pensaram que eu não ia rebolar minha bunda hoje. Vocês né? pensaram que nós ia voltar de ré. Nessa casa, sim. Vamos evitar problema. Sorrisinho da maldade. Vai vir coisas boas. A gente tem a quadra de futebol. A gente tem a fazendinha também. A gente tem. Como eu vou falar? Mansão hype. Tem mansão maromba. Então, às vezes, a gente tem que voltar de ré para acontecer algo melhor, algo maior, né? Então, acompanha, peço muitas desculpas para vocês. Eu quero que vocês estejam juntos aí apoiando, porque pode ser você, mano, tá ligado? Pode ser você que pode ser injustiçado. Graças a Deus eu tenho uma condição de abrir um, um, uma outra oportunidade, ah, fecho uma oportunidade, graças a Deus eu tenho mente, tenho uma verba por trás, eu tenho pessoas, eu tenho uma base, eu tenho patrocínio, isso que Eu posso falar não, não deu certo, vamos um para outra, mas existe pessoas que não tem, mano. Tava falando com o advogado isso hoje. O advogado do Oeste, ele tá puxando esse bonde, né? Uh, existem oportunidades que mano se o cara perder perdeu a vida tipo um exemplo perdeu a, a vida no sentido que faliu então imagina se eu dependesse unicamente dessa casa e unicamente eu só tivesse o dinheiro do aluguel para morar então eu teria perdido a vida teria perdido a oportunidade mas graças a Deus eu tenho uma condição de tipo mano vamos abandonar o projeto vamos abandonar a casa e ela vai alugar um um apartamento vai seguir a rotina dela sozinha eu vou seguir a minha Ajudei do jeito que a gente ajudou. A Yala chegou com a gente com 500 mil seguidores. Mansão Maromba a Yala fez 2 milhões, batendo um milhão nos stories. Né, Cremozinho também. Então, mano, é sucesso. Então, não sou eu, eu sou nosso canal, nossa mansão maromba é o holofote, sabe, galera? É uma parada onde não somos os melhores, mas a gente ajuda as pessoas a chegar no objetivo. Então, ela chegou no objetivo de 2 milhões, chegou no objetivo dela, ela vai voar, mano. Essa é o nosso nossa mansão maromba. Vamos renovar. Você que é influenciador digital aí, feminino, masculino, nordeste, quer somar, venha, mano. Tem trilhões de mansões sendo criadas. Enquanto a galera tá na mansões, estão fazendo projetos que eu fiz há dois anos atrás, então a mansão maromba hoje tem uma base. Que me possibilita voltar de ré nesse projeto. Voltou, não me afetou em nada, teve um investimento aqui. E é tudo rachado, eu, a Yarla e o Escro, então vai dividir em três ainda. Então o problema maior, galera, é a corretora tá extremamente chateada porque ela foi envolvida nessa situação. Citaram até o filho dela. A situação maior também é a dona da casa, né, que eu vou dar total apoio, ela realmente precisa desse valor. E eu sou tão. A gente é tão solidário que vamos até ajudar. Não, a gente só sai da casa pagando quando a senhora mudar. Ó, oh, que legal, mano. Que situação legal. Então, mano, graças a Deus, Deus abençoa a gente, e a gente quer o progresso das pessoas, não quer coisa ruim, não quer nada. Então vamos meter marcha, vamos ir pra cima e essa casa será devolvida. Espero que vocês estejam juntos. Uma grande casa que poderia ser usada para vários outros projetos. Até então eu já sentia que a, a, a Yala. Mano, é tipo assim, mano. Tô guru, mente mestre e tem que... Eu delegar, não, dividir dessa, porque. Não consigo. Então eu veio pra aprender, mano. Eu não faço mais sociedade. Hoje é 100% se for, tudo que daqui para frente que for é projeto meu. Então hoje mansão hype é nossa. Mansão maromba é nossa. Mansão Grey, eu Nossa, mansão maromba, shape inexplicável. Mansão 3M Fazem dia tudo tem o... Os... Senhor Supremo, ó. Então, espero que vocês me entendam. Vamos voltar de ré, vamos devolver essa casa. Tranquilamente, estamos saindo tranquilo. E quero ficar tranquilo pro resto da, da, das vidas. Estamos montando uma casa para morar o Nego Duque, a Rafa. Eu quero que vocês me apoiem, porque essa casa eu não vou voltar de ré. Me desculpem, mas é uma casa minha. É um projeto meu. Então, ali eu não vou voltar de ré. Então, você que está junto, fideliza. Você que acompanha, a Fideliza, e é nós.